E quando chega aquele momento na prova de matemática, do Enem, que dá um branco e você não sabe qual que é a alternativa correta? Esse problema vai acabar hoje, porque agora você vai ver na prática com 20 questões como você faz para chutar em matemática, do Enem. Eu vou ensinar para você na prática. O que, que você vai fazer no dia da prova quando você simplesmente não sabe resolver uma questão e você não tem nem mais tempo para tentar. Eu vou ensinar cinco técnicas em 20 questões na prática de como você faz para conseguir chutar uma questão e assim ter uma chance muito maior de conseguir acertar esse exercício. vamos meus queridos e minhas queridas, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Instituto Ensino de Potência, eu sou o professor Eduardo, e vamos agora para o computador aqui para a tela, onde eu vou mostrar para você essas 20 questões e quais são as nossas cinco técnicas de chute. Vale destacar o seguinte, pessoal: a técnica de chute ela não é uma certeza de que você vai conseguir acertar, mas ela aumenta muito as suas chances de conseguir o acerto daquela questão. E isso, obviamente, ajuda você na sua nota, por isso ela é tão importante. Mas mais uma coisa: só utilize isso quando você simplesmente não consegue mais resolver a questão. A primeira técnica é a seguinte: quase nunca vai ser o número maior ou o menor dificilmente isso acontece então se nós temos lá por exemplo cinco números praticamente nunca é a alternativa com o maior valor ou a alternativa com o menor valor dificilmente isso acontece e vamos ver na prática então vamos lá pessoal já adianto que eu não vou resolver a questão aqui a gente vai apenas identificar quais são as alternativas através das nossas técnicas de chute um ponto importante também vou evitar ler o enunciado porque aqui o objetivo não é ler o enunciado não é interpretar a questão não é resolver a questão embora quando você você lê o enunciado em muitas oportunidades, você já consegue eliminar alternativas. Tá, a gente ensina isso nos outros vídeos. Então, acompanha os vídeos aqui do canal que você encontra essas técnicas em vários vídeos, resoluções e também vídeos de dicas. Tá, eu vou deixar alguns na descrição para você aproveitar. Mas aqui, o objetivo não vai ser ler o enunciado, interpretar e eliminar alternativas. A gente vai apenas identificar entre as alternativas. Aquelas pelas nossas técnicas de chute. Então, como a gente viu, a nossa primeira técnica é aquela: quase nunca é maior ou menor. Então a gente tem aqui um exemplo, uma questão 155. Essa questão é do Enem de 2022, onde nós temos aqui as nossas cinco alternativas com números. As cinco alternativas têm valores. O que, que a gente falou lá? Quase nunca é maior e quase nunca é menor. Ou seja, aqui nós temos a alternativa A e na alternativa A nós temos o número 1, certo? que é o menor número. Já a alternativa E tem o número 2,5, que é o maior. O que acontece? Como esse aqui é o menor e esse aqui é o maior, se eu fosse chutar, eu já eliminaria esse daqui e eu já eliminaria esse daqui. O que, que aconteceria? Sobraria apenas três alternativas. Então, assim a minha chance sairia de 20% de acerto para 33%, que já é uma chance melhor. Então, assim você já tem uma possibilidade maior de acertar. No caso, entre as alternativas, a alternativa correta aqui seria a alternativa B. 1,5, mas não é o caso. O objetivo aqui é justamente você aumentar as suas chances de acertar. Então você tiraria cinco alternativas para apenas três. E dentro essas três você poderia utilizar ou as demais técnicas de chute que a gente vai ver na sequência, ou você simplesmente poderia chutar uma delas. Aqui no caso, a alternativa correta seria a alternativa B, mas a gente eliminou e de fato não foi a menor e nem foi a maior. Aqui nós temos a segunda questão também do Enem de 2022 para você ver como essa técnica ela é aplicável. Essa aqui é a segunda. Questão do Enem de 2022, nós podemos utilizar a mesma técnica nessa questão. Nós também temos alternativas numéricas. Se você observar, e a nossa técnica era o que eliminar o menor e eliminar o maior. O menor aqui é 800, então a gente elimina. O maior aqui é 600, 6400. Você elimina, então sobram aqui três alternativas mais uma vez. A sua possibilidade, a sua probabilidade de acertar saiu de 20% e foi para 33,3%. Assim você já tem mais chance de acertar. Aqui, utilizando as demais técnicas, você é o que você vai ver na sequência não vai mudar muita coisa, porque aqui você tem o dobro: é 2400 é o dobro de 1200 e 4800 é o dobro de 2400. Então não tem muita coisa que você fazer aqui de técnica entre as alternativas que sobraram. Aqui no caso, a alternativa correta seria a alternativa D. Um ponto muito importante, já aproveita que você está assistindo esse vídeo e vendo essas questões. Pausa o vídeo e vai resolvendo as questões. Assim você aproveita o seu tempo da melhor forma, de duas formas. Além de você assistir aqui as técnicas de chute, você também resolve as questões e assim você aprende ainda mais, o que faz com que você aproveite mais o seu tempo e você sabe que o tempo é precioso. Então, quanto mais você aproveitar, melhor. Mas mais uma vez aqui é a nossa técnica também foi válida. Eliminamos a menor, eliminamos a maior da mesma prova, para você ver como funciona. Aqui, questão 152, também da mesma prova, nem de 2020. 22. Aqui nós, mais uma vez, temos as cinco alternativas com números. A gente pode eliminar a alternativa A, que é o menor número. A gente pode eliminar a alternativa E, que é o maior número. Sobram aqui três alternativas. Mais uma vez, a sua probabilidade de acertar saiu de 20% e foi para 33,3%. Só que aqui a gente já vai introduzir uma das próximas técnicas. Quando você tem alternativas sobrando e duas delas têm uma proximidade maior, provavelmente vai ser uma dessas duas.

Provável que seja uma das duas a alternativa correta. Então aqui você já sai de 20% e vai para 50% de chance de acertar, o que é muito maior, é mais do que o dobro. Então, se você te saiu de 20% e foi para 50%, agora você pode escolher uma das duas para você é, conseguir identificar a alternativa correta. Uma dica até interessante que eu, eu falo aqui para você é: se você observar, aqui você tem 25 e 5, aqui você tem 25 e 4. Então, existe uma boa chance da alternativa correta. Correta terminar em 5. Então, se sobrou apenas essas duas e aqui você tem cinco entre os seus valores, existe uma boa chance da alternativa correta ter o 5. Então você pode considerar a alternativa D a alternativa correta. E de fato ela é a alternativa correta. Então, mais uma vez, a gente conseguiu utilizar que a nossa técnica de chute de eliminar a menor, eliminar a maior da mesma prova, para você ver o como que isso funciona, quantas vezes que você encontra isso na prova. A nossa quarta questão aqui também é uma questão do Enem de 2022. E aqui a gente também tem cinco alternativas com valores. E a gente pode eliminar a menor que 74,23 e a gente pode eliminar a maior que 78,49, certo? Daí sobram aqui 75,07 e 75,23, e também a alternativa B, que é 74,51. Aqui, mais uma vez, a tua chance saiu de 20 foi para 33. Só que aqui nós não temos muita relação entre as alternativas. Você pode dizer ah, tem duas 75? Pode ser. Então seria mais uma outra coisa. Só que aqui a alternativa correta é a alternativa B. A alternativa correta da questão 148 é a alternativa B. Mas, mais uma vez, a gente conseguiu utilizar a técnica de eliminar menor e eliminar maior, para você ver como que isso funciona e aumenta as suas chances de acertar. Já a segunda técnica de chute é os números muito próximos. Então, se nós temos, por exemplo, lá, dois números que são muito próximos, ou até três que são muito próximos, existe uma probabilidade muito grande de um desses três ser a alternativa correta. Porque pensa comigo, por que, que o Enem colocaria lá duas questões, no caso, duas alternativas? alternativas com os números próximos. Por que eles se dariam o trabalho se nenhuma das duas fosse uma alternativa correta? Então essa também é uma técnica muito interessante. Quando você tem alternativas com números muito próximos e os outros são mais espaçados, provavelmente é um desses dois números muito próximos. E indo aqui agora para a nossa segunda técnica, quando nós temos números muito próximos. O que, que seria esses números muito próximos? Por exemplo, você tem aqui várias alternativas. E você tem números que são muito próximos, aqueles que têm uma proximidade maior em relação aos outros. Então, se você observar, você tem aqui 8 e 9, a diferença é de 1. 9 para 11, a diferença é de 2. 11 para 18, a diferença é maior. Então, os dois mais próximos seriam esses dois caras aqui. Então, existe uma boa chance de que a alternativa correta esteja entre esses dois. Daí a gente pode utilizar mais uma técnica que é aquela que a gente aprendeu em primeiro lugar, que era que não é nem o menor, né? Mais uma vez, é nem de 2022, mais uma questão que dá para utilizar isso e não é nem o maior. Então só sobra a alternativa B, portanto, a alternativa B de fato é a correta. Então, como você pode ver, você não precisa utilizar apenas uma técnica. Se você puder, você pode tentar utilizar duas. É óbvio que não vai ser 100% dos casos que isso vai funcionar. Mas a quantidade de vezes, como a gente está vendo que funciona, é muito grande. A gente já viu cinco questões do Enem que foi possível utilizar da mesma prova. Que foi possível utilizar que não era a menor e nem a maior. Então, se você já conseguir acertar cinco questões dessa forma, já é muito interessante para você. E aqui a gente usou mais uma técnica, que era a proximidade dos números. Mas lá nas questões anteriores a gente também já tinha utilizado essa técnica, o que é mais uma técnica muito interessante para você. Aqui nossa outra questão é a questão 145, tá? Outra questão que também nós podemos utilizar a técnica da proximidade entre os números. Se você observar, 22 e 25 tem uma proximidade de 3. 25 e 28 também têm uma proximidade de 3. 28 e 48 é distante, 48 e 64 é distante. Então o que acontece? Esses três aqui. Tem uma proximidade maior. para que o meu mouse bugou. Nós temos uma proximidade maior entre esses números. Então, o que, que acontece? Se nós temos uma proximidade maior entre esses números, provavelmente vai ser um desses três. Então você já saiu de, 5, de 20% para 33,3%. O que, que acontece aqui? Você pode utilizar mais uma vez a nossa primeira técnica. Lembrando que isso aqui também é uma questão do Enem de 2022. Você pode utilizar lá a primeira técnica, que era aquela que não é o menor e nem o maior. Então você já está em 50% de chance de acertar. Ou esse 25% ou esse 28. Eu, se eu fosse chutar aqui, eu chutaria na 25. Por quê? A 25 ela é próxima tanto do 22 por 3, e ela é próxima tanto do 28 por 3. Ó, 22, 23, 24, 25. 26, 27, 28. Então, nós temos uma diferença de 3 para ambos. Se eu fosse chutar, eu chutaria na alternativa B por conta dessa proximidade com os dois, certo? E de fato a alternativa. B é a alternativa correta da questão 145, também uma questão do Enem de 2022. Então, mais uma vez, é a nossa sexta questão da mesma prova que a gente conseguiu utilizar a técnica de eliminar o menor e eliminar o maior. E também conseguimos utilizar pela terceira vez a técnica da proximidade entre os números para encontrar qual que é a alternativa correta. Aqui, questão 138, também do Enem de 2022. Qual que é a nossa técnica? A proximidade entre os números. Se você observar, aqueles que têm mais proximidade... É 3, 24, 3, 60. Então, se eu fosse chutar, eu chutaria em um desses dois. E aqui, mais uma vez, pela nossa sétima questão, a gente pode eliminar aquele que é menor e a gente pode eliminar aquele que é maior. E pela quarta vez, a gente pode utilizar uma proximidade entre os dois números. Então, a gente tem aqui essa proximidade entre B e C, que é 3,24 e 3,60. Provavelmente vai ser uma das duas alternativas corretas. Então, aqui você já tem 50% de chance de acertar. Como que você faria para identificar qual que é? É, alternativa correta. Olha, como a gente está trabalhando aqui com uma conta a gente vai acabar eventualmente encontrando aí uma raiz ou uma coisa do tipo porque nós temos um volume então eventualmente isso aqui vai ser o volume do cone é o que é a área da base certo no caso é o volume do cilindro que divide por 3. então pi r quadrado que multiplica a altura e divide por 3. eventualmente você vai trabalhar aí com uma raiz quadrada alguma coisa do tipo o 3,24 ele não tem nada de é, raiz quadrada exato então se você está trabalhando com alguma coisa que você tem que encontrar uma conta no caso que você tem que fazer uma conta para encontrar o um número, e você tem aqui um quadrado, uma multiplicação, dificilmente você vai ter esse 13,24 aqui, porque ele não é raiz quadrada exata, ele é um número assim, diferente. Já o 13,6, você poderia ter, por exemplo, 36, que tem aí uma relaçãozinha, é um quadrado exato, 6 vezes 6, 36. Então, partindo desse pressuposto, eu iria de alternativa C, sabendo que a gente eliminou as demais, e a gente tem essas duas. Então, eu encontraria aqui a alternativa C, 3,6 partindo dessa relação. Que uma você consegue relacionar aí com o um quadrado exato, alguma coisa do tipo, e a outra não. Portanto, eu encontraria a alternativa C. E a alternativa C para essa questão de fato é a correta, mas não vem ao caso. O que importa aqui é que você conseguiu eliminar duas alternativas, mais uma vez a menor e a maior, e você chegou em duas, e a partir disso você encontrou a alternativa correta. Então é mais uma amostra que a nossa técnica funciona. Por fim, mais ou menos importante dessa técnica, a questão 159, também do Enem de 2022. Aqui mais uma vez nós temos alternativas numéricas. Nós podemos identificar que a ceia D tem uma proximidade bem grande, 2,9 e 3, comparado com as demais é a, é a menor proximidade, são aquelas que são mais. Próximas, logo a gente pode imaginar que uma das duas vai ser a alternativa correta. Portanto, a gente pode eliminar mais uma vez a menor que é 1,5, e a maior que é 5,5. Pela nossa oitava vez seguida, a gente consegue utilizar essa técnica. Daí, a partir disso, a gente também pode identificar uma das duas como a alternativa correta. Aqui, pessoal, como é que você identificaria? Não tem muito o que você fazer. Eu, obviamente, acreditaria que seria o número redondo, que seria a alternativa D, que de fato é a correta. Por quê? Como você quer saber uma mediana, não que isso seja fato, tá? Isso não é um fato, seria de fato um chute entre a alternativa C e a alternativa D. Mas, como você está trabalhando aqui com números inteiros, existe uma boa chance de que a resposta disso seja um número inteiro. Por quê? Porque se você observar, você tem aqui ó, 6, você tem 3, você tem 5, você tem 4, você tem 3. Você teria que fazer aí a mediana é dos valores de do lucro apurado. Então, você vai ter que calcular o lucro. Que é a diferença entre a receita e a despesa, e depois disso você faz a mediana. Se você notar, você tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Você tem 12 números. Só que ele quer saber o lucro. O lucro, para a gente ter lucro, a gente tem que ter uma receita maior do que a despesa, certo? Se você notar, nós vamos ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Certo? Nós temos 8 números que a receita tem é maior que a despesa. Então, isso é uma quantidade de números pares. O que vai acontecer? Você vai ter que fazer uma média entre os dois centrais. Eventualmente, você pode encontrar assim o 2,9, só que a chance é muito pequena da quantidade de valores que você tem. Ah, então, nessa circunstância, eu irei dar a alternativa D. Mas, você, só de você eliminar as alternativas, você já saiu de 20% e foi para 50% de chance de acertar. O que é muito melhor do que lá no início, quando, quando você tinha 20% de chance. Então, isso mostra que as nossas técnicas elas funcionaram em mais uma questão da mesma prova. A terceira técnica, que também é uma das mais famosas, são os números repetidos. Então, você tem lá as cinco alternativas. Daí, geralmente, tem dois ou três números. Por exemplo, aquela questão de escalas. Onde você tinha o valor da altura e o valor da largura do de 2022. Quando você tem um dos valores que se repete, por exemplo, o valor da frente se repete e o valor de trás não se repete, mas o valor da frente está se repetindo, o que acontece? Existe uma grande chance daquele número que se repetir ser uma das alternativas corretas. Então você identificar essa repetição de alternativas ou essa repetição de característica entre as alternativas também é um bom indício de que essa seja uma das alternativas corretas. Então vamos ver na Prática, como isso pode ser aplicado? A nossa terceira estratégia, como mencionamos, é a de números repetidos. Então, como a gente identifica isso? Se você anotar o que que você tem, você tem números repetidos nas alternativas. Aqui, ó, o 3 se repete três vezes. Daí, o que, que nós temos? O 10 se repete duas vezes, mais uma repetição. O 2 se repete duas vezes, certo? Enquanto o 2,4. Se repete duas vezes, certo? O que acontece? Provavelmente vai ser uma das que mais se repete. Então, nesse contexto, se a gente sabe que vai ser uma das que mais se repete, eu diria que vai ser 3 e 2 ou 3 e 2,4. Portanto, ou vai ser a alternativa A ou vai ser a alternativa B, porque o 2. E o 2 4 se repete duas vezes e o 3 se repete três. Então o 3 ganha em relação ao 10 e daí fica entre 2 e 2 4 Então mais uma vez você saiu de, de 20% de chance de você acertar e você foi para 50% de chance de você acertar. Aqui a alternativa correta seria a alternativa A, mas obviamente as suas chances são muito melhores do que quando você tinha cinco alternativas, você tendo apenas duas. A possibilidade de você acertar é muito maior. Aqui a nossa segunda questão desse tema é a questão 145. A questão 145 também tem repetição entre os seus elementos. Qual que é a repetição? Se você observar, aqui nós temos o 2x menos alguma coisa, né? Vamos fazer o seguinte, nós temos o 2x menos alguma coisa e aqui nós temos o 2x menos alguma coisa, certo? Então, ele se repete. Fora isso, nós, não, nós temos outro elemento que se repete, que é o menos 1 sobre 100x ao quadrado e aqui menos 1 sobre 100x ao quadrado perdão, sobre 100x. Fora isso aqui nós temos menos 1 sobre 50x, menos 1 sobre 50x ao quadrado. Mas o que acontece? Ó, deixa eu até mostrar. Aqui menos 1 sobre 50x, menos 1 sobre 50x ao quadrado. O que acontece? Aqui nós também temos dois, mas não vem ao caso. O que acontece então? Nós temos três elementos que têm repetição, querendo ou não. O 2x que se repete duas vezes. E nós temos ali uma proximidade entre menos 1 sobre 50x e menos 1 sobre 50x ao quadrado, e menos 1 sobre 100x ao quadrado, e menos 1 sobre 100x. Então, nesse contexto, eu diria o seguinte. Como aqui nós temos dois elementos repetidos, e aqui nós temos dois elementos repetidos, eu diria que ou vai ser a alternativa C, ou vai ser a alternativa E, por conta das repetições, certo? Não entendendo nada da questão, não entendendo nada que a gente tem que fazer, eu diria que vai ser uma dessas duas. Só que... Você está entre a si C e a E. Qual que você iria? Se você observar, a primeira aqui em cima ainda tem 1 sobre 50 x quadrado. Nesse contexto, como 1 sobre 50 aparece 3 vezes, eu iria de 1 sobre 50. Portanto, eu iria de alternativa C, que é de fato a alternativa correta. O que acontece é que você tem que observar que 1 sobre 50 aparece 3 vezes, 1 sobre 100 aparece duas, mas o 2x aparece duas também. Então, eu diria que vai ter o 2x e vai ter o 1 sobre 50. Logo, tem que ser a alternativa C nesse contexto. Já a alternativa B não tem o 2x aqui, né? é apenas o 2. Então, por isso, como eu mencionei, ela não vem ao caso. Mas, mais uma vez, é uma amostra de como essa questão de repetir elementos faz parte das nossas técnicas e é muito interessante. Essa aqui é a nossa terceira questão desse tópico. O que, que você pode observar? Você pode observar que o 6 aqui se repete três vezes e você tem o 7 se repetindo aqui duas vezes. Daí você tem aqui o seguinte, aqui o 8 se repete e aqui o 8 se repete, mas daí aqui o 5 e o 5 se repete. Então, o que que eu diria? Eu diria que ou vai ser a alternativa A, ou vai ser a B, ou vai ser a C. Essas duas aqui eu já eliminaria porque eu sei se repete três vezes. Daqui que você vai falar, ah, Eduardo, mas a C aqui repete então três elementos. É uma possibilidade, é uma forma de você pensar. De fato, muitas pessoas pensariam e nesse caso errariam, tá? Então o que você tem que ter cuidado é que aqui nesse caso não vai funcionar os três repetir tá? A C não é a correta. Aqui a correta de fato é a alternativa A. Tá? Mas o que mostra é que, pelo menos, a repetição do 6 funciona. Ter mais é, repetições do que o 7, você pode considerar, então, que é uma das três primeiras alternativas corretas. Então, você aumenta as sua chance de acertar de 20% para 33,3%. Aqui nessa outra questão, você pode observar que também tem repetição entre os elementos. O 2 aqui se repete duas vezes. Daí, o que acontece? Aqui o 4 se repete três vezes, certo? Deixa eu fazer certinho. Aqui o 4 se repete 3 vezes, aqui o 4 se repete 3 vezes, então o 4 se repete 3, aqui nós temos o 10 e aqui nós temos o 10, o 18 não se repete nenhuma, o 8 repete aqui, repete aqui e repete aqui, o 16 não repete nenhuma, o 4 a gente já viu, o 6 não repete, 16 não repete, 4 e 2, certo? Nesse contexto, eu ficaria entre a alternativa C e a alternativa D, certo? Por quê? Porque a alternativa C tem o 4, 4 e 2. Três elementos que se repetem. No caso, o 4 que a gente já viu e o 2 que se repete. A alternativa D tem o 4, 8 e o 10. Então eu iria em uma dessas duas. Já são 50% de chance de acertar por conta das repetições, certo? Porque as demais têm pelo menos um elemento que não se repete. Por exemplo, aqui tem o 6 que não se repete de uma vez, aqui tem o 16 que não se repete de uma vez e aqui tem o 18. Por isso eu já eliminaria a alternativa E, eliminaria a alternativa B e eliminaria a alternativa A. Sobraria apenas a C e a D, certo? Eu iria de D pelo simples fato de que a D não tem repetição entre eles. Como assim? 4, 8 e o 10. Aqui você tem 4, 4, 2. Você tem o 4 se repetindo aqui dentro. É a única alternativa onde você tem uma repetição dentro dela mesma. As demais não têm isso. Então, considerando essa característica, eu indicaria a alternativa D como a alternativa correta, por conta de não ter repetição entre os próprios elementos. Ter repetição entre as demais alternativas, que é o 4 que se repete três vezes, o 8, que se repete três vezes, e o 10 que se repete duas. Então é aquela que mais tem repetição com as demais alternativas. Embora o que aconteça é que a alternativa C tem uma repetição entre ela mesma, o que não acontece em nenhuma das outras alternativas. Portanto, eu eliminaria a alternativa C também, e sobraria só a alternativa D, que de fato é a correta. Mas calma aí, pessoal, deixa eu te falar uma coisa. Já pensou em aprender essas técnicas e muitas outras que vão facilitar muito a sua prova de matemática ENEM? Né? Pois é isso que você vai encontrar lá na potência matemática. O meu curso, onde eu ensino para você de verdade, sem enrolação, aquilo que realmente cai na prova de matemática ENEM, né? que você vai encontrar lá no dia do ENEM, e além disso você aprende as melhores técnicas que vão facilitar muito a sua prova. Como Economizar contas, como eliminar alternativas, como facilitar a sua resolução de verdade, as melhores técnicas e macetes. Para facilitar a sua vida na prova de matemática Enem. Né? Porque o meu objetivo é fazer você alcançar essa nota ou até uma nota maior. Então, você, se quer alcançar essa nota na prova de matemática Enem, né? não perde tempo, garanta sua vaga, porque ainda dá tempo de você ter a minha ajuda para conquistar uma ótima nota em matemática Enem. Né? Faça parte agora do Potência Matemática, o link está na descrição e também no comentário fixado. A quarta técnica é até meio diferente. Nessa você vai eliminar as alternativas mais ridículas. Sabe aquelas alternativas que não tem pé nem cabeça? Cabeça que não fazem sentido nenhum estar entre as alternativas das questões, essas você vai eliminar, porque geralmente elas colocam lá só para confundir o aluno. Então você tem lá algumas alternativas que estão no padrãozinho, certo? Que fazem sentido. Daí tem uma alternativa lá totalmente aleatória, fora do padrão que não faz sentido algum. Você já elimina essas alternativas que não tem pé nem cabeça, que são completamente fora de realidade, fora de contexto, e assim você já tem mais chances para acertar. Vamos ver na prática. Como nós vimos, a nossa quarta técnica é eliminar aquelas que são as mais ridículas. Então, como você pode observar nessa questão aqui do Enem de 2022. Nós também podemos eliminar as alternativas mais ridículas e até aquelas que se repetem menos. Por exemplo, linhas retas aqui se repetem duas vezes. Daí você vai falar, Eduardo, mas aqui, ó, por exemplo, essa aqui tem essa repetição disso daqui. Gente, mas se você for observar, essas linhas aqui elas são muito ridículas. Não fazem sentido nenhum você tem uma projeção ortogonal desse jeito. Tanto que se você olhar essa linha aqui, você sabe que isso aqui é uma linha reta. Né? Então, a alternativa B. Você já pode eliminar, a alternativa A você pode eliminar, e a alternativa C também não faz sentido nenhum, você pode eliminar. Aí sobraria 50% de chance de você acertar alternativa D e alternativa E. Eu iria da alternativa E, certo? Por conta de você olhar o desenho. Você sabe que aqui tem um pedaço, aqui tem outro pedaço, não teria como ter o um pedaço completo, certo? Então eu iria de alternativa E que o se fato seria a alternativa correta Mas só de você eliminar três alternativas já é muito interessante para você aumentar suas chances de acertar e ter uma possibilidade maior de conseguir acertar a questão. Então, eliminar as mais ridículas também é uma ótima forma de você pensar a questão. Aqui um outro contexto, essa questão 147 do Enem de 2022 também. Essa é uma questão, na verdade, que a gente até vai falar na gambiarra da geometria na próxima técnica, que você poderia pegar o seguinte... Você poderia recortar isso aqui lá na prova, muito cuidado para você ver o que tem atrás, para você não acabar perdendo o um enunciado de uma questão, e depois você encontraria aí qual que seria a alternativa correta. É uma forma? É uma forma, só que tem muito cuidado, porque assim, não é que você não pode fazer isso, mas não é indicado, tá? O indicado é você fazer ali na mão mesmo, que é mais aconselhável. Mas, o que você poderia fazer então é eliminar as mais ridículas, né? Por exemplo, a alternativa E. Não faz sentido nenhum se a alternativa E. Alternativa... Daí sobram quatro alternativas. Se você fosse pela repetição, você iria ou de A ou de C. Porque elas são as mais parecidas, certo? Elas são as mais parecidas. A única diferença é que a alternativa A ela tá virada um pouquinho para cá. Enquanto a alternativa C está reta. Então, se você for pela técnica também daqueles que se repetem, você iria de A ou de C. Você eliminaria também a alternativa D que é uma ridícula, sobre a alternativa B. Só que dificilmente é a B, sabendo que você tem aquelas três ali. Logo, você pode ir de A ou de C, assim você tem 50% de chance de acertar, né? Tendo 50% de chance de acertar, o que vai acontecer? Você encontra a alternativa C, que é a alternativa correta. Mas só de você já eliminar três alternativas, isso mostra que você tem mais chance de acertar o que é o mais interessante aqui na técnica de chute. A técnica de chute, dificilmente ela... Sempre vai te dar a alternativa correta. Se fosse, as pessoas não estudariam matemática e sim utilizariam apenas técnica de chute. Mas só de você eliminar três alternativas, isso já é muito bom para você aumentar suas chances de acertar a questão. Aqui, uma outra questão também que a gente pode eliminar as alternativas mais ridículas. Por exemplo, a alternativa E aqui, ela é mais exageradona, ela tem um parênteses ali embaixo, ela tem um monte de coisa. Então, como ela é mais exagerada comparando com as demais, que é um padrãozinho assim, mais bonitinho e tudo mais, você pode eliminar ela, tá? Você pode eliminar ela. Aqui o que aconteceria? Você teria então, esse é, aqui seria 2 menos 2, seria 0. Não faz muito sentido você ter 2 menos 2, 0, certo? Então você também poderia eliminar esse daqui, que é ridícula, baseado nisso. Daí aqui, você tem 4, 4 menos 2, 6, 6 menos 2. Olha, se você for pela questão dos elementos repetidos. Você iria de B, certo? Ou C, que são as mais próximas. E outra coisa que você pode usar os elementos repetidos. Aqui você tem 6, 6 menos 2. Aqui você tem 6, 6 menos 2, certo? Além do 9, o 9 tinha em todas, então 9 a gente nem considera. Portanto, eu iria de alternativa B. Por quê? A cara da B e a cara de C são as mais semelhantes. Certo? A única diferença é que aqui é 4 e aqui é 6, certo? Mas a cara dela é semelhante, e depois eu iria da alternativa B, por conta daqui tem um 6, 6 menos 2, e aqui também tem um 6, 6 menos 2. Então a B tem coisa em comum com a A e a B tem coisa em comum com a C. Então, como ela tem coisa em comum com duas, a gente pode considerar ela a alternativa correta na nossa técnica de chute. Daí a gente eliminou a alternativa D, porque nós tínhamos um zero aqui, certo? E a gente eliminou a e porque era mais diferentona, ela não tinha coisa em relação com nenhuma, ela não fazia muito sentido, ela era mais diferentona de todas. Então não fazia muito sentido aqui nos nossos contextos de técnica de chute. Portanto, utilizando as técnicas, a gente viu que de fato a alternativa correta é a B e ela é a mesma resposta da questão. Inclusive, só para aproveitar, é mais uma questão do Enem de 2022. A gente tem aí muitas questões do Enem de 2022 que a gente poderia acertar simplesmente com técnica de chute. O que aumentaria muito os nossos acertos. Questão 140 aqui para a gente também utilizar uma técnica de chute. Como que a gente resolve Na verdade, até cortei aqui uma parte do enunciado, mas como a gente não está lendo anunciado, não importa. O que nós queremos aqui é identificar alternativas. Se você for observar, a C e a D e, a e elas têm o um mesmo padrão, que é um número aqui multiplicando os elementos, certo? Sendo assim, eu já eliminaria a alternativa A e eu já eliminaria a alternativa B por conta disso, porque a gente tem um padrão maior entre a C e a D e a E. Por conta da repetição, eu iria em uma dessas três. A partir disso, você pode eliminar a alternativa E. porque Ela é mais ridícula. Ela é mais diferentona. Você tem aqui 3, 7, 15, 31, 63. Que relação que tem entre esses números? Não tem relação nenhuma. 3 mais 3 é o que? É 7? Não é. 7 mais 7 15. O que aconteceria? Seria o dobro mais 1. Um, ó. O dobro de 3 é 6 mais 1 um 7, o dobro de 7 é 14 mais 1 um 15, o dobro de 15 é 30 mais um 31, mas qual lógica que isso, não faz muito sentido essa lógica. Portanto, como ela não tem relação nenhuma também com as demais, eu iria eliminar ela. Então assim, você já tem 50% de chance de acertar, ou a C ou a D. Daí, dentre essas, você teria 50% de chance e você teria que chutar uma ou tentar averiguar. Eu observarei o seguinte: aqui, ó, 2x4, é, 2 vezes 2, 4, 4 vezes 2, 8. 8 vezes 2, 16, 32. Então a gente tem uma relação. Já aqui, vai somando. Não faz muito sentido se a gente está trabalhando com multiplicação, né? Porque as moléculas ali, as células, no caso, elas vão se duplicando, as bactérias elas vão se duplicando, né? Elas vão se multiplicando. Então, o que vai acontecer? Não vai somar. Vai multiplicar. Então, nesse contexto, eu iria da alternativa D, que é a que faz mais sentido e, de fato, a alternativa correta. Tá? Então, se você fosse fazer a análise do enunciado, porque você vai ler a questão, se você for fazer a análise do enunciado e você também for utilizar a lógica, você já eliminou três alternativas, você já tem 50% das chance de acertar. E daí, assim, sobrando o contexto é, da interpretação da questão junto com o macete de chutar. O que acontece? Você consegue acertar a questão com muito mais facilidade. Por que, mais ou menos importante, não é necessariamente uma técnica de chute, mas uma gambiarra da geometria. A geometria, ela muitas vezes nos dá a oportunidade de você conseguir encontrar a alternativa correta ou estimar a alternativa correta sem você usar uma forma, sem você fazer as contas, apenas ali interpretando ou utilizando algumas técnicas, alguns macetes para encontrar a alternativa correta. Então, vamos ver quando a gente se deparar com algumas questões específicas. De geometria, como que você pode fazer para sair de algumas determinadas situações e encontrar a alternativa correta? Com essas técnicas, você também pode facilitar as questões de geometria. Por que mais ou menos importante é que as nossas gambiarras da geometria, tá? Eu não vou resolver detalhadamente como que faz, mas eu vou induzir você ao que você faz para encontrar a alternativa correta. Por exemplo, essa questão aqui do Enem de 2021. Você chegou nessa, nessa questão aqui e você não sabe qual que é a forma de volume de um tronco de cone. Você não sabe. É uma forma difícil, uma forma complicada de lembrar. Como que você faz? Que técnica que você pode utilizar? Inclusive, eu usei isso lá no ENEM de 2022, do ENEM de 2021 essa técnica. O que que você faz? Você pode observar aqui que o tronco de cone, ele é o quê? Ele é um pedaço que fica entre, deixa eu fazer certinho aqui, ele é um pedaço de volume que fica entre o volume de um cilindro grande, certo? Então a gente tem aqui um cilindro grandão, e nós vamos ter também o um cilindro pequenininho aqui. O que, que você pode fazer? Se você não lembra aqui a fórmula do volume do tronco de cone, o que, que você faz nesse contexto? Você pode simplesmente calcular a fórmula do volume do cilindro pequeno, e você sabe que a fórmula de cilindro, do volume do cilindro é π, é quadrado que multiplica h e você pode calcular a forma do cilindro grande que também é Pi -E quadrado vezes h só que são raios diferentes e você vai saber o seguinte calculando esse volume e calculando esse volume o volume do tronco do cone tem que estar entre os dois então se chegou lá na hora da prova e você não sabe qual que é a forma do volume do tronco do cone utiliza essa gambiarra que você sabe que o volume do tronco do cone vai ter que ser um valor entre o volume do cilindro grande, que é o vermelho, e entre o volume do cilindro pequeno, que é o azul, porque ele está aqui ó, ele está no meio, certo? Ele está no meio. Então, como o volume dele vai ter que ficar no meio, você calculando os dois, você sabe que a alternativa correta vai ser um volume entre os dois. E a alternativa correta vai ser a alternativa C. Opa, peguei aqui o branco, mas vai ser a alternativa C, que é a única, certo? É a única alternativa que o valor do volume fica entre esses dois. Então, assim você não precisa da forma do volume do tronco do cone. Você pode utilizar essa técnica. Inclusive, eu fiz assim na minha resolução, eu fiz assim lá no Enem, que é muito mais fácil. Você não precisa lembrar dessa forma. Então, utilizando essa gambiarra, você já encontra a alternativa correta. Outra gambiarra com essa questão, na verdade, não é nenhuma gambiarra, mas é assim você utilizar os artifícios que você tem lá na prova. O que, que você quer saber aqui? Você quer saber qual que vai ser a projeção ortogonal dessa desse, desse nossa, nossa gangorra, entre aspas, fazendo esse comportamento aqui. Então o que você vai ter lá no dia da prova? Você vai ter uma caneta que nem essa, né? Você vai ter essa caneta. Você sabe que se você olhar aqui de frente, o que, que vai acontecer? Você vai ter esse comportamento, certo? Você vai ter esse comportamento olhando de frente. Então seria, vou pegar aqui, seria a alternativa C, se você fosse olhar de frente, né? Você está olhando aqui de frente, mas você não quer olhar de frente. Você quer olhar de baixo. Ele fala olhando visto do plano do chão, ó, plano do chão. Ou seja, olhando de baixo. Então o que você faz? Você pode fazer isso aqui na hora da prova, tá? Você pode fazer isso aqui, daí né? você vai ver: A, ah, ele tá se movimentando, o que, que tá acontecendo? Ela tá se movimentando em linha, ela tá fazendo só. Então, se ela só tá fazendo uma linha, o que aconteceria? Seria a alternativa B, certo? Porque ela faz um, ela tá fazendo esse deslocamento aqui, só que você tá vendo ela de cima para cá. Então, o que, que vai acontecer? Você consegue enxergar o que tá acontecendo. Então, utilize os artifícios que você tem lá na prova: você vai ter uma mesa, você vai ter uma cadeira. Observe os objetos ao seu redor, que você pode muitas vezes conseguir resolver as questões. Óbvio que não vai ficar lá meia hora fazendo isso daqui, ó. Pega, mexe aqui, faz uma. Dá uma olhadinha, dá uma olhadinha assim que você consegue imaginar, tá? Então utiliza também dessas artimanhas para conseguir solucionar a questão. Não precisa ter todo o conhecimento. Utiliza nos macetes, que isso facilita a sua prova. Questão 178 é uma questão que caiu uma outra questão parecida com essa também, que era a do caminhão, certo? Mas essa questão aqui é muito interessante pelo seguinte fato. Você não precisa utilizar o triângulo, muitas pessoas utilizam aqui, inclusive eu resolvi assim, mas você pode resolver é, sem utilizar nenhuma forma de triângulo. Você não precisa fazer matematicamente. Você pode apenas interpretar. O que, que ele quer saber? Ele quer saber qual que é essa medida do raio grandão. A gente sabe que essa medida do raio grandão é a mesma coisa que essa medida aqui, certo? O que, que vai ser essa medida do raio grandão? Não vai ser esse raio aqui mais esse raio aqui mais esses 10 centímetros, mais um pedacinho que a gente tem aqui embaixo, certo? Então, vai ser duas vezes o raio pequeno, mais 10 centímetros. Então, R vai ser 30, mais 30, mais 10, mais um pedacinho pequeno lá. 30 com 30 é 60, com 10 70. Então, vai ser um pouquinho maior do que 70. A alternativa A já cai fora, a alternativa B já cai fora. D também e E também, só sobra a alternativa C. Ah, Eduardo, mas e se esse valor for maior que 10? Gente, não tem como esse valorzinho aqui, ó, esse valorzinho ser maior que 10, porque 10 é isso tudo. E esse pedaço aqui, ele é o que Ele é claramente menor do que 10. Esse pedacinho que a gente tem aqui. Ele é claramente menor do que 10. Então não tem como. Ser maior do que 10. Logo vai ter que ser a alternativa C. Então você pode utilizar dessas técnicas. Não precisa lá fazer o triângulo equilátero, encontrar a apótema e tudo mais. Essa seria a forma matemática. Só que lá no Enem você não quer ser um matemático, você quer resolver rápido. Então, utilizando essa técnica de você visualizar, você resolve muito mais rápido e ainda certa a questão. Por fim, mais ou menos importante, a nossa questão 161, também no Enem de 2022. Essa questão aqui a gente não vai nem resolver, mas assim, pessoal, essa, esse tipo de coisa eu aconselho você usar só se você não conseguir. Consegue resolver a questão de jeito nenhum, tentou de todo que a é forma, não conseguiu. E a resolução não sai. O que você poderia fazer? Que nem a gente comentou na outra questão. Pega com a tua caneta, força aqui e tenta recortar. Daí você monta de certinho e você tenta identificar qual que vai ser a alternativa correta. Daí você faria aqui o desenho, né? Faz aqui o desenho, papapá, faz aqui o desenho, pá, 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 E tenta então encontrar. Eu não aconselho você fazer isso, tá? Obviamente eu não aconselho, se você tem tempo e se você pode tentar resolver na mão mesmo, matematicamente, utilizando os conceitos ali, a sua imaginação também, porque essa questão você tem que ter uma boa imaginação de geometria. Mas se você não tem mais tempo na prova e você quer resolver rápido, você precisa encontrar a resposta a essa questão, você pode tentar isso, tá? Mas mais uma vez, só use isso em últimos casos, que seria uma gambiarra da geometria. Então seriam essas as nossas técnicas, pessoal. Viu como são totalmente interessantes e podem te ajudar muito? Mas é aquele negócio: só utilize isso quando você realmente precisar. Não começa a prova já utilizando técnica de chute, porque isso pode te prejudicar. Porque eventualmente, se você erra uma questão, isso prejudica a sua nota. Então, se você tem tempo para tentar resolver, tenta solucionar, tenta fazer a questão que assim você tem mais chances de acertar e lá no final quando você já está com pouco tempo de prova você não tem mais muito tempo hábil para resolver muitas questões daí sim você utiliza as técnicas de chute porque essa é uma ótima forma de você aumentar a probabilidade de você acertar uma questão é aquele negócio eu comento que não é nenhuma técnica de chute mas sim uma técnica de você eliminar alternativas e aumentar a sua probabilidade de acertar a questão então mais uma vez utilize isso quando você realmente precisa Precisar. primeiro tente resolver a questão se você não conseguir lá no final daí sim você utiliza a técnica de chute para conseguir ter a possibilidade né de acertar a questão e você que está assistindo com essas melhores técnicas para sair de 10 e até 40 certos em matemática nem não precisa ser um gênio da matemática não você pode conseguir isso de uma forma muito fácil e eu ensino tudo aqui nesse vídeo um passo a passo completo de como você pode aumentar os seus acertos utilizando alguns conceitos algumas estratégias que vão facilitar muito a sua prova e não é necessário ser um gênio da matemática. Então, assista esse vídeo que vai te ajudar muito.